Eu tenho um livrinho que chama Minutos de Sabedoria. Não é exatamente esse, mas a proposta desse que a minha avó tem é muito semelhante ao que eu tenho. Hoje eu resolvi fazer uma coisa diferente. Eu vou abrir uma mensagem aleatória, vou ler para vocês e depois a gente vai falar um pouquinho sobre ela. Não sei por que me veio à cabeça de fazer isso, mas talvez hoje tenha que ser assim para alguma de vocês, ou para mim, ou para todas nós. Vamos ver. Coragem, vou chegar mais perto. Pratique o bem sem cessar e sem desanimar. Foi para isso que você veio à vida, nos planos de Deus. Não seja daqueles que, ao primeiro ato de injustiça, de incompreensão ou à primeira manifestação de ingratidão, deixam de lado o bem que começaram a praticar. Abandonam a instituição social que se propuseram a ajudar. Prossiga na prática do bem, a despeito dessas desilusões que surgem a cada dia. É por causa delas mesmo que você não vai desistir. Afinal, o bem que você pratica no meio dos homens é endereçado a Deus, não é? Forte, hein? É engraçado que eu tenho pensado muito sobre isso, sobre plantio e colheita, sabe? Acredito que todas nós, né, já tenhamos passado, e vira e mexe a gente passa ainda por injustiças, por maldades, por coisas que a gente não merecia, que as pessoas nos fizessem. E às vezes a gente se cansa de ser bom, bom, bom. Essa mensagem veio muito de encontro para mim, viu? E ao mesmo tempo que a gente oferece o nosso melhor, que a gente oferece o bem, a gente não recebe muitas vezes isso de volta. Isso muitas vezes é desanimador, mas eu acho que o que Deus quer passar pra gente hoje é que, embora muitas vezes não sejamos vistas nas situações do nosso cotidiano, ele vê tudo. E é engraçado que essa foi uma frase que eu usei também, tem alguns dias. Falei para uma pessoa: você esquece que Deus também tá vendo tudo. Forte. Quando a gente tá sendo bom, fazendo o bem, fazendo o nosso melhor, o mínimo que a gente espera é reconhecimento. Se é uma causa social, não tô falando disso, mas tô falando quando a gente faz o bem para as pessoas do nosso círculo e tudo mais, em nossos relacionamentos em geral. Mas a real, gente, é que muitas pessoas vão ver e reconhecer e valorizar, e muitas não vão. E às vezes aquela que você dá o seu melhor é a que não vai. Embora isso seja muito frustrante, o que a gente tem que ter na nossa cabeça é que, em primeiro lugar, a gente está fazendo isso por Deus. Em segundo lugar, por nós. Toda vez que você escolhe fazer o bem, fazer o certo, fazer o correto ou dar o seu melhor para uma pessoa ou uma situação em que isso não é valorizado, você está indo a favor dos seus princípios. Você está fazendo bem para você mesmo em primeiro lugar. Então, a escolha nunca é fazer o contrário do bem, ou não deveria ser. O contrário do bem, o contrário do nosso melhor. Que a gente tenha isso em mente. Que tudo que a gente faz antes de ser endereçado a algo ou alguém é endereçado, ó, a Deus.